dizer, somos feitos de argila, de argila. Plástico do bem, só tranca na garganta do Pacífico. A planta traz o mal do saber disso tudo. Não vai mais funcionar dessa vez. Propaganda, eu tomo chá toda tarde. Te vejo alucinar a minha verdade. Eu não vou esconder. Reciclei já monte de merda na tela que eu vejo do celular persistir. De argila, plástico do bem, só tranca na garganta do Pacífico. A planta traz o mal do saber disso tudo, do diferente. Não vai mais dessa vez, propaganda, eu tomo chá toda tarde. Te vejo alucinar a minha verdade. Eu não vou esconder esse grande monte de merda na tela que eu vejo do celular persistir. Oi, e aí? Tá começando o Radar e tu nos assiste pelo sinal digital da TVE, pelo site tve.com.br e também pelo Face. No programa de hoje, a gente faz um passeio pelo céu. Com o pesquisador Bruno Dias, a gente descobre um pouco mais sobre Marte, o planeta, seus mistérios e o que mais de novo se sabe sobre ele. Depois te convidamos para conhecer o Planetário de Porto Alegre, onde tu pode observar esse e todos os outros planetas. E será que do lado de lá tem gente nos observando também? É o que vamos saber com o Daniel de Souza, do Centro de Estudos Ufológicos. Então que venham os marcianos, porque a gente está na área. E por isso a gente começa falando sobre os eventos luminosos que vêm cruzando os céus da região sul desde o fim de outubro. Pilotos de avião e observadores celestes avistaram luzes piscantes e com a velocidade acentuada, principalmente ao redor dos aeroportos de Santa Catarina e aqui do Rio Grande do Sul. E aí, dá pra gente decifrar esse enigma? Em primeira vista é OVNI, né? Sempre a gente parte do princípio de um objeto que a gente não identifica ser um objeto voador não identificado. Por isso, a nomenclatura OVNI. A partir daí, a gente passa a tentar identificar esse objeto. Então, a gente busca informações junto aos institutos de pesquisas para ver se algum meteoro que está entrando na atmosfera ou um lixo espacial. A gente também vai atrás de informações para ver se são aviões, helicópteros, drones. Então, a gente busca, né, eliminar todas as possibilidades. Quando se elimina todas as possibilidades e mesmo assim não consegue se identificar, então passa a ser um OVNI, né? No caso desses pontos luminosos, é muito relativo porque, ao nosso ver, nós do céu que estamos ainda investigando, né, essas imagens, tem muitos satélites, sim, aparecem ali, a gente consegue comparar inclusive a rota e o horário que eles estão passando e corrobora com as imagens que a gente viu de alguns avistamentos,
mas tem outros que não. Tem outros que a gente ainda está buscando identificar. Existem muitos, muitos OVNIs no mundo todo. Né? É um fenômeno que vem crescendo muito em todo o planeta. Temos registros de objetos voadores não identificados em todo o planeta. Principalmente aqui no sul. Né? Aqui na cidade de Cidreira, por exemplo, que é onde eu resido atualmente, onde eu criei o Centro de Ufologia, desde 2020 a gente é bombardeado por uma série de avistamentos incríveis, né? Que a gente já pesquisou o suficiente para saber que são OVNIs, né? Não são aviões, não são meteoros ou lixo espacial ou qualquer coisa parecida. Quem já não ouviu a pergunta, existe vida em Marte? Bom, tem até quem afirme que viu marcianos aqui na Terra. O homem mesmo nunca esteve no planeta vermelho. Mas cientistas há anos perseguem tentar comprovar a existência no planeta vizinho. E a reportagem da TVE conversou com um desses pesquisadores que lançou um livro super acessível para os curiosos sobre Marte. Confere aí na matéria da Simone Feltes. Nas telonas, Marte é terreno fértil. Exemplos até no cinema mudo, com a obra de ficção científica soviética A Elita, a Rainha de Marte. E filmes baseados em missões tripuladas, como Planeta Vermelho, que em 2050 levaria a primeira equipe de astronautas a Marte, e eles não estariam sós. Ou Perdido em Marte, onde o personagem de Matt Damon plantou batatas para sobreviver até o resgate. É que Marte atrai o interesse da Terra. As primeiras civilizações, gregos e romanos, olhavam para o céu e viam aquele ponto diferenciado, não só da sua coloração avermelhada, mas da própria trajetória que fazia em relação ao céu. Deram então o nome do deus da guerra e da agricultura, Marte, que até hoje a gente denomina esse nosso planeta vizinho com esse nome. Ser deus não é objeto da ciência, mas os avanços no conhecimento e na tecnologia, com telescópios e missões, comprovam a existência de um planeta como o nosso, se bem que de outra cor. Essa coloração avermelhada se deve à quantidade de óxido de ferro que se encontra na superfície do planeta e sais de perclorato que também se encontram ali na superfície. O físico Bruno Nascimento Dias estuda a composição, a geologia, as características e os meteoritos marcianos. Hoje é pesquisador colaborador do Museu Nacional no Rio de Janeiro e faz pós-doutorado na Federal do Paraná. Neste ano, ele lançou o livro Decifrando Marte. Desde questões mais simples e acessíveis, falando sobre as questões de quando a gente olha para Marte, o que a gente pode encontrar, os telescópios, junto com o último capítulo, que é falar sobre o futuro de Marte, missões tripuladas, terraformação, que é a ideia do Elon Musk, todas essas questões são abordadas no livro para o público leigo. E para os pesquisadores, eu separei as questões mais voltadas para a ciência, que são as estruturas do planeta Marte, crosta, manto, núcleo. Se na ficção acontece há décadas, até hoje, somente robozinhos chegaram à superfície de Marte. As missões procuram entender as estruturas químicas e físicas, analisar o que tem de igual e de diferente em comparação à Terra, para verificar a existência em qualquer tempo de vida em Marte. O primeiro indício foi coletado pela sonda Viking na década de 1970. Porém, até hoje existe o debate se esse material orgânico, o sinal de detecção de vida, era realmente material orgânico de vida marciana ou foi alguma coisa que contaminou os instrumentos daquela época. Mas reacendeu, na década de 90, o interesse por Marte, porque recebemos uma pedrinha. Foi encontrado vestígios de características muito semelhantes a micro-organismos que são encontrados na Terra. Em busca de vestígios de vida, o desafio é imenso e um terreno muito inóspito. É um planeta que está com condições muito semelhantes a vários desertos que a gente tem no planeta Terra, só que com condições ainda mais extremas, sem atmosfera para proteger das diversos tipos de radiação, sem um ciclo hidrológico para poder
gerar nutrientes para os organismos vivos sobreviverem. As sondas que são enviadas até o momento, elas só conseguem raspar cerca de 10 centímetros da superfície marciana. Ou seja, é basicamente nada do que se encontra no planeta Marte. Então, com missões talvez tripuladas, com missões que possam fazer uma varredura mais profunda da superfície marciana, talvez a gente encontre os nossos marcianos tão desejados. Vai, tá. E a gente vai fazer uma paradinha agora. E na volta, vamos visitar o planetário da URGS, lugar ideal para se aproximar dos planetas, estrelas, satélites. E tem também mais banda Recreio. Não sai daí. Plástico do bem, só tranca na garganta. Radar de volta com as bodas de ouro da divulgação do conhecimento científico. Batizado como planetário, professor José Batista Pereira da URGS, em homenagem a um relevante professor de engenharia de grande importância e astronomia no estado, o local está comemorando 50 anos. Com a reabertura após a pandemia, a equipe projeta atividades que combinem presencial e virtual, aproveitando os aprendizados do período em isolamento. O céu é o limite para olhar a imensidão do espaço. Em 1972, um prédio foi instalado na esquina da Avenida Ipiranga com a Rua Ramiro Barcelos, sugerindo uma nave espacial pousada no solo, rodeada por jardins, espelho d'água, relógio de sol e rosa dos ventos. É nele que uma infinidade de estudantes se reúne e se aproxima da ciência todos os anos. A instalação do planetário em Porto Alegre foi possível devido a um convênio com a então Alemanha Oriental nos anos 70. Até o início dos anos 70, poucos lugares no mundo possuíam planetários. Munique, Paris, Londres, Roma, Chicago, Osaka, Buenos Aires e São Paulo eram alguns. Universidades e escolas navais adotaram o equipamento devido aos recursos didáticos na demonstração dos movimentos dos astros. E o público de lá para cá toma contato mais direto com a ciência da astronomia nos centros culturais que se criavam em função desses espaços. O planetário atua como órgão de complementação de ensino e divulgação da astronomia. Durante esse meio século de atuação, promoveu mais de 100 programas científicos e culturais à comunidade universitária do estado. Poesia, música e ficção mesclam-se às atividades regulares. Séries especiais, apresentações ao vivo e produção de programas radiofônicos juntaram-se à programação geral, que já alcançou mais de 1 milhão de pessoas. E está aberta ao público desde o dia 11 de novembro a exposição Vivências 50 Anos do Planetário, que recebe visitantes até o dia 30 de dezembro, remontando momentos da trajetória do local e das pessoas que construíram as memórias do planetário nessas 5 décadas. É isso aí. E vamos de mais som da banda Recreio agora, então? Thank you.
questões filosóficas e questionadoras foram estopim para o álbum Tiranos Melancólicos, que faz a estreia da Recreio, cheia de referências que de superficiais não tem nada. A banda está aqui com a gente para falar desse trabalho. Bem-vindos, tudo bem? Muito obrigado, tudo bem? Isso aí. Bom, primeiramente queria saber, a banda ela é derivada de um projeto anterior, né? Como é que foi essa trajetória anterior até chegar assim, essa cara da Recreio agora? Exato, perfeito. Então, a banda iniciou com um projeto solo meu, durante uma viagem até. Legal, quem está acompanhando o programa inteiro aí já viu imagens da Aurora Boreal e tal. Tive uma experiência de passar um tempo pelo Alasca. E retornando para cá, eu me encontrei os meninos aqui que compuseram a banda, que iria executar os sons ao vivo. Mas como o trabalho é sempre muito grande, saiu só do meu controle, né, e virou um coletivo mesmo. E a gente assumiu esse nome, né, de Recreio há uns 2 anos atrás, mais ou menos. Bem bom, de onde vocês buscam as referências aí para encontrar essa sonoridade? Então, durante a gravação, a gente estava com um sentimento assim, bem grande das músicas que a gente ouvia na juventude. E aí um clima que ficou aquela coisa de tu terminar o colégio, voltar para casa, assistir a televisão, tá passando um programa de música, Radar, aí tu descobre uma banda nova, no dia seguinte tu quer contar para os teus amigos. Então, um pouco esse clima, assim, homenagem a algumas coisas que a gente ouviu na juventude, desde mais antigas até mais da época dos anos 90, 2000. E pensando a música hoje em dia, toda essa linha do tempo não linear que é, né? Isso permeia tanto a sonoridade quanto as letras também? Como é que vocês podem definir? Com certeza, eu acho que tem todo um atravessamento assim, né, de o projeto ter vindo de um momento em que eu ainda era adolescente, né, eu acompanho as letras e a gente chegou, né, nesse momento de transição também buscando integrar uma vida mais adulta também a trabalhar com música, assim, e então com certeza tem essa influência assim, de desenvolvimento, de crescimento, assim, né, para além do conceito do álbum que daí traz realmente uma história mais temática, assim. Sim, as músicas se relacionam entre si nesse álbum, como é que vocês podem enxergar? Exato, é até muito legal assim, né, que o programa também tem essa temática, né, hoje dos alienígenas, né, eu sou fã de ufologia, assim, minha vida inteira. Ah, é mesmo? Puxa vida, que bom! Adoro muito, tava observando as luzes aí em Porto Alegre, né, mas o nosso álbum também fala sobre um ser que está nos ares, mas a gente não presta tanta atenção neles, né, porque são tantos pássaros, tantos animais lindos por aí afora. E a gente entrou em contato com a narrativa de um pássaro que aqui a gente conhece como Suiriri. E é muito bonita a trajetória dele, em que ele sai dos Estados Unidos, de um lugar chamado Rio Grande Valley of Texas, sobrevoa as Américas até o Rio Grande do Sul. Aqui tem folclores que associam a chegada dele à morte, acasalamento, enfim. E o nome científico desse pássaro é Tiranos Melancólicos. Então tem toda uma conexão com temáticas mais intimistas, mais subjetivas, assim, que a gente tratava, né, nesse âmbito mais existencial e tal. Né, em relação às letras também. Sim, e segundo aquela frase, né, existem mais mistérios, né, no céu e na terra, e as coisas se relacionam, né? Tu pode buscar conhecimento científico, conhecimento poético, né, e aí tu forma aí uma arte. Exato, não, acho que isso que é interessante, né, a gente estava vendo ali o pessoal, né, especialista em astrologia falando, enfim, né, todo um... Astrologia não, né? Astronomia. Elas astrologia já foram correlatas, já é... né, exato, essas ciências, exato. Mas aí o tempo se encarregou de separar. Exatamente, né, e a gente tem esse ímpeto de fazer uma busca também mais científica, assim, né, na biologia, nos livros, a gente tem todo um material que a gente preparou também que é baseado, assim, em ideias de cartografia, enfim, né? Foi todo um trabalho que tem bastante essa ancoragem, assim, né, em estar na internet pesquisando as coisas, né, estar conversando com as pessoas que têm alguma propriedade sobre o assunto, assim, né, então é bem por aí. Bacana, e planos para o ano que vem, show, se encontrar para ensaiar, voltar ao radar com um novo trabalho? Ah, com certeza, não, a gente já está visualizando aí a produção de um novo disco na sequência, a gente tem uma turnê, provavelmente pelo sul, sudeste do país, aí para o primeiro trimestre do ano, e a gente está também mirando bastante nos festivais, Brasil afora. E com certeza a gente vai seguir produzindo bastante. Tá bem, bacana, sucesso para vocês. Muito obrigado. E o Radar de hoje está aterrissando e fecha com mais uma da Recreio. Se tu perdeu parte do programa ou quer ver o Radar de novo, acessa nossas redes sociais. Então, até a próxima. Tchau, beijo, te cuida.
Estão com uma questão técnica, operacional? Tudo certo? Bora, dale. Abre as asas, me mostra teu sexo. Quem viu, que bom que é ser.